Eu quero jogar mesmo. Esse é branco. Só lindo. Branco. É sério, eu sou negro. Ai, caralho. Vou. Nossa, velho, não. Não dá não, velho. Seu Marcos abriu muito apelona. Ah, surprise, motherfucker. Nossa, não, não, não vou morrer pra você, não. Eu nem sei quem matou. Tia, te vi. Vai pra trás. Não, não vai, não vai me matar. Te matei primeiro, otário. Não, véi. Tchau, otário. Foi pro... Ai, que Ó. droga. Nossa, tô te vendo. Ah, morre, filho do caralho. Não, não, você não fez isso. Se fudeu aí, otário. Te matei com double kill. Eita, velho, até agora tá. Eu tô ruim. Novidade. Não é novidade, não. Não sei. Mostra a filha da égua. Oi. Vou me vingar. Não, velho, tá muito travando. Tá meio que travando comigo. Rambas fez double kill. Chuta quem tava nesse double kill. Marcos, hehe. Nossa, Marcos, hehe. Nossa. Não. Não dá pra jogar com a Bia. Mata não, Bia. Mata não. Brincadeira, Bia. Era brincadeira. Se não é hacker. Ai, que bosta, meu mouse tá me atrapalhando aqui. Você não é hacker, Bia. Bia, me proteja. Não, Bia. Bia, era... Eu tava Eu sou o brincando. rei da desviadora da bala. Eu Que também, bosta. eu tava desviando, só que ela mirou no ponto futuro e me acertou. Eu sou o rei de perder. Não! Oi, mano. Ai, bit beta, dá até tesão.